Uma das visões, assim, que eu não me esqueço, é que eu estava numa montanha e havia uma rocha que se projetava com quatro picos. Esses quatro picos, três eram ocupados por três aves de rapina. A percepção que eu tive dessa imagem na hora foi que o quarto lugar seria o meu, a qualquer momento, porque eu já estava pronto para seguir com eles. Agora, para onde e para quê, eu não sei, sabe?